Então, hoje nós vamos falar sobre o novo show do Cirque du Soleil que vai inaugurar lá em Disney Springs em 2020. Eu não sei se vocês lembram, mas tinha um show lá no Disney Springs chamado La Nuba. Foi um show construído específico para Disney, para o Disney Springs. A história em si não tinha nada a ver com Disney. E aí esse show foi encerrado em 2015. E aí a gente ficou nessa expectativa de um novo show. Até então não tinha anunciado quando que ele ia ser reinaugurado. E agora na D23 Expo eles anunciaram finalmente que o novo show vem por aí, anunciaram novidades, falaram de como que vai ser a história. E eu fiquei muito, muito animada. Vamos aqui então para a tela do meu computador para eu poder mostrar algumas imagens para vocês. Então, esse é o prédio do Cirque du Soleil lá no Disney Springs. Pelo que eu entendi, vai permanecer o mesmo, né? Eles não vão construir outro teatro. E eu achei até bom porque esse teatro é muito bom, tá? Ele é muito legal porque não tem um assento ruim no teatro. O jeito que ele foi construído, né? Todos os assentos são muito bons, então é muito legal. É, fica lá na pontinha do Disney Springs, lá onde perto de onde era o Disney Quest, perto de onde está a NBA Experience agora, perto lá do House of Blues, é essa. Esse prédio branco que tá lá ainda, então vai continuar sendo na mesma estrutura ali, no mesmo local. E agora, a história tem a ver com a Disney. Então, qual que é a história? Ela se baseia no, numa filha de um animador da Disney. Então, era um animador da Disney e a filha dele foi criada no meio de personagens, desenhos e tal. E aí, a mesa desse animador é como se fosse o palco, né? E aí os desenhos tomam vida e aí a filha dele entra no meio dos desenhos ali. E aí vão ter interações dos personagens com os performers, né, com os artistas do circo, enfim. E aí vai contar um pouco da história da animação da Disney. Então é um show com a temática da Disney mesmo. Eu fiquei muito feliz por isso, porque não existia um show do Cirque du Soleil com a temática da Disney. E agora eles vão fazer isso. E aí algumas imagens que já mostraram e mais alguns detalhes aqui, ó. Essa é a filha do animador, olha aqui o lápis flutuando, que legal, né? Eu acho, a gente acha, eu e o Doug conversando aqui, que a interação com os dos personagens, com os artistas, né? A maneira que eles vão inserir os personagens dentro do show vai ser através da sombra e silhueta dos personagens, porque tem essa imagem aqui que eles divulgaram, ó. Isso aqui é a sombra do Pateta. Então, eu acho que vai ficar um pouco mais artístico dessa maneira do que o Pateta em si lá no palco. Então, a gente acha que vai ser assim. Aqui tá a mesa lá do animador e a sombra do Pateta, e talvez interagindo com a menina, com os performers, enfim. Olha aqui que bonito, isso aqui provavelmente vai ser um número, né? Mas olha que legal essa imagem esse pincel. Tem muitas referências ao lápis, né? Os animadores desenham mais com lápis do que com pincel. Então, olha aqui que legal esse número aqui, que vai ter uma pessoa segurando um lápis gigante que está pendurado, provavelmente. Esse eu achei muito legal porque parece ser a criança, né? A filha do animador, e ela tá em cima da plateia, ó, pendurada por um cabo. Então, assim, eles não deram muito mais detalhes, não. Mas as imagens que a gente tem são essas. E aí, sobre a data de inauguração, a inauguração oficial, a estreia oficial, vai ser no dia 17 de abril de 2020, mas a partir do dia 20 de março já começa a ter uns previews, né? Que eu acho que é tipo um soft opening, assim, talvez quase que um ensaio geral, ou enfim, vão ter alguns previews a partir do dia 20 de março. E sobre os ingressos, né? Eu não sei exatamente quanto que vai custar. Eu imagino que seja parecido com o que custava antigamente, que era por volta de 100 dólares, assim. N Não deram detalhes de preço, mas a gente já vai vender esses ingressos. Mas a partir daqui, aqui no Brasil, né, a gente vai ter esses ingressos daqui a uns 2 meses, mais ou menos. Então eu estou super animada. Eu adoro o Cirque du Soleil. Eu tenho certeza que esse show vai ficar lindo. Eu fiquei animadíssima quando eu vi essa notícia de que iria ser com a história da animação da Disney, esse novo show. Então, as imagens me animaram muito. O Cirque du Soleil, tudo que eles fazem é maravilhoso. Junto com a Disney ainda, acho que não vai ter erro, não. Eu tô ansiosíssima para poder ver esse novo show. Então, quem tem viagem marcada para 2020, ó,
Já sugiro colocar aí na programação um dia aí para ver o Circo do Soleil.